7 equipes do Corpo de Bombeiros trabalharam para conter um incêndio florestal próximo ao Aeroporto Internacional Juscelino Kubitschek, em Brasília, na tarde de terça-feira. Além dos esforços por terra de bombeiros com abafadores e sopradores, um avião da corporação precisou ser usado para conter as chamas. Foram mais de 3.000 litros de água usados nos esforços. Apesar da fumaça, o aeroporto não teve atrasos ou cancelamentos. Segundo a concessionária Inframérica, os pousos e decolagens acontecerão normalmente em uma das pistas que fica distante dos focos de incêndio.